Nós estamos aqui desde o final da década de 60, né? Que os meus avós chegaram aqui. Antes eram apenas 24 famílias, quando eu comecei a trabalhar na saúde indígena. Hoje nós somos já 52 famílias, já aumentou bastante. Esses empreendimentos que chegaram para cá, eles nos forçaram a gente se juntar nesse ponto que a gente está aqui, que é uma terra de 30 hectares. A gente está comprimido num pequeno espaço, porque de um lado a gente tem um empreendimento de mais de 2 mil casas sendo construídas, pelo rio a gente tem essas empresas de soja que estão se instalando, e cada vez mais eles estão tirando o nosso espaço de pesca, já tiraram o nosso espaço de caça, nossos espaços de pesca dentro de lagos também. Se mexer no nosso rio é meio que mexer nossos filhos, é mexer com a nossa mãe, e nós vamos lá para a guerra, vamos companheiro, vamos primo, prima, toda a família toda vai na luta também. Estão se falando em 26 portos de embarque e desembarque de soja. Acontece que agora, no momento, tem 5 prontos. E estamos com a ideia de fazer muito mais. Os impactos para nós é enorme. Imagine 26 portos feitos na região. Quantas carretas? A média é nos 3 mil carretas ao dia. Como é que a gente vai estar passando, indo e vindo? Todo mundo antes vinha para cá porque era um lugar pequeno que dava de crescer, de criar as crianças aqui, para poder ter uma vida melhor, para não ter aquela vida de cidade, corrida. E aí passou a ter o perigo. Passou a ter furtos. Veio mais a violência também. Veio a violência com as mulheres. O assédio. Acidentes também, que acontecem diariamente. A maioria pensa que vai desenvolver alguma coisa com esses portos que chegam. Mas agora está todo mundo passando a enxergar que não é isso. Que está trazendo mais a desgraça mesmo para a nossa comunidade. O rio é muito importante mesmo para nós, né? É muito importante porque é dele que a gente vive, né? Que a gente tira o alimento, que tira o peixe para ser o alimento dos moradores daqui. E o rio também, a água para a gente tomar banho, que é a diversão também da comunidade. Só sabemos que tem esse projeto para cá e se chegar, se acontecer, a gente vai sair daqui, que Pimental, que o rio Tapajós, a parte de cima vai alagar e não vai existir mais a comunidade. O envolvimento das mulheres hoje em dia ela é bem mais forte, bem mais intensa. Antes era um trabalho só para os homens, hoje não, hoje as mulheres já têm uma participação maciça.
Nós já temos até guerreiras femininas, mulheres que se engajaram na luta. E o MAB, ele só veio enriquecer e abrir um pouco mais a mente das mulheres, que antes elas eram apenas ouvintes. Elas só ouviam os problemas e ficavam de fora na hora de atuar e resolver, ajudar a resolver o problema. Hoje em dia não, a participação dela já é direta dentro das discussões, né, dentro das opiniões. É, os homens já procuram ouvir as mulheres indígenas. Esse projeto que o MAB tem feito com a gente, muito bom. Nos enriqueceu muito, nos ajudou a abrir os olhos, orientar, cobrar dos órgãos competentes, o Ministério Público, para nos orientar, defender nas causas que nós andamos sempre sofrendo, reivindicando com as principais autoridades diretamente os danos, as percas, com esse pessoal que vem, os grandes empreendimentos que vêm. Fileira foi a chave fundamental, assim, para que a gente se reúna, a gente converse, a gente bordando, a gente está contando o que a gente está vivendo, com principalmente as empresas que chegam de fora, né? E aí a gente lá vai estar contando o tipo de violação que a gente está sofrendo. E está sendo muito interessante esse trabalho com as arpileiras, com as mulheres, que agora as mulheres, elas conversam sobre isso. Antigamente as mulheres não podiam. Não era que não podia, mas não tinha o conhecimento de falar sobre essa barragem, né, como era que vinha. Mas agora as mulheres já têm esse conhecimento, né, através do MAB, através das arpileiras desse projeto. Eu espero que as crianças aprendam a... conheçam a história da comunidade, aprendam a lutar por seus direitos. É isso que eu peço bastante em sala de aula, né? E que eles sejam o futuro da comunidade mental, né? Que possam questionar mais, conhecer seus direitos. Tem projetos, sim, que muitas mulheres elas não falam, né? Com um trabalho de arpileira, elas foram falar o que elas sentiam. O que elas vão costurando é o que elas estão mostrando. Porque muitas vezes a gente não fala muito por branco o que a gente está sentindo. Apresenta uma alta produtividade do trabalho. O que eles querem fazer, né? Nós mulheres não temos direito, não temos voz quando essas empresas chegam lá na nossa comunidade. Temão e querejo, temão e querejo, tanca cama joejo, moridam virire, moridam tupirire. O apoio da União Europeia tem sido fundamental na realização do trabalho do MAB na região do Tapajós, tendo em vista que a região tem sido impactada por grandes projetos de barragem, mineração, portos, hidrovias, entre outros. Um dos grandes resultados desse projeto foi o fortalecimento da luta, que contribuiu para o cancelamento da usina São Luís do Tapajós. Então vemos isso como uma grande conquista e as mulheres nesse sentido só fortalecem a organização dos atingidos desta região. Mesmo com essa conquista, a luta, a organização dos atingidos precisa continuar, tendo em vista a ameaça de mais de 43 grandes empreendimentos de barragem na bacia do Tapajós. É fundamental continuar a organização dos atingidos nessa região, bem como em todas as regiões do Brasil, e é fundamental o apoio de organizações como a União Europeia na contribuição do fortalecimento dessa população, das populações atingidas por barragem.